Por favor, me mostre para onde vamos fazer o pushback. Senhoras e senhores, bom dia. Bem-vindos ao Webjet Virtual. O comandante e sua tripulação têm o prazer em recebê-los para o nosso voo. Por medidas de segurança, permaneçam com o cinto atado durante todo o voo. Em caso de despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente. Puxem uma das máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloquem-na sobre o nariz e a boca. Ajustem o elástico em volta da cabeça e respirem normalmente. Auxiliem crianças ou pessoas com dificuldades somente após terem fixado a sua. Informamos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas localizadas em duas portas. Despegador conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Não é permitida a colocação de bagagem. Iniciando o pushback. E se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Saída mais próxima de seu assento. Solicitamos a leitura do cartão contendo as instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Por determinação da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, é proibido o uso de aparelhos transmissores de radiofrequência como microcomputadores com mouse sem fio, que devem permanecer desligados durante sua permanência a bordo da aeronave. Meu nome é Helena, chefe de cabine deste voo e junto com a equipe de comissários estaremos à disposição para tornar o seu voo ainda mais agradável. Obrigada por sua atenção. Hey. Quit blinding me with your landing lights. Turn them off. Operação completa, acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador, espere.
Revocador desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua direita. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Thank you.
está liberado o uso de laptops, jogos eletrônicos, câmeras de vídeo e outros aparelhos não emissores de energia eletromagnética. Os telefones celulares agora recline sua poltrona. Acesse nosso sistema de entretenimento e aproveite o seu voo. Um exit virtual tem que valer a pena simular. Senhoras e senhores passageiros, neste momento iniciamos o nosso serviço de bordo. Serviremos pão de queijo recheado com catupiry, refrigerante, água e café. Aqueles que o desejarem, por favor, abram a mesinha à sua frente. Estaremos em nosso aeroporto de destino. Mantenha os encostos da poltrona na posição vertical e suas mesas fechadas e travadas. Terrain. Terrain. Speed.
Terrain, speed, terrain. Speed, 500. Terrain, terrain. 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 400. Terrain, speed, terrain. Speed, speed. Terrain, speed, terrain. Speed, speed. Terrain, speed, terrain. Speed, speed. Terrain, terrain. Speed, speed. Light speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Speed, speed, speed. Light speed, slow. 100. 50, 40, 30. Até que os sinais luminosos tenham sido apagados. Passageiros que fazem conexão neste aeroporto e os que se destinam a esta cidade deverão desembarcar com seus pertences. Toda orientação será fornecida pelo nosso pessoal de solo. Informamos que é proibido fumar, bem como utilizar o telefone celular até a sua chegada ao saguão do aeroporto. Agradecemos a preferência em voar com a Webjet virtual. Esperamos revê-lo em breve. Tenho... Dá uma companhia aérea virtual.